propulsão a jato. Velocidade guepardo. Au, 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 au. Aqui, gatinha, gatinha, gatinha. Tá bom, filhote, filhotinho. Indo pra você, Ryder. Diversão dupla. Se prepara, Rory. Temos que ajudar. Pinça, Wild, pinça. Marshall, gatos não gostam de água e gatos robôs gostam menos ainda. Boa ideia, Wild. Canhão de água. Ei, credo, eca, que molhado. Legal, esse arranhador tem um brinquedo de bater. Encurralamos a grandona. Então é hora de um petisco urgente. Se ela comer esse suporte de metal, a ponte vai cair. E aí ela vai ficar tão forte que talvez nunca vamos conseguir parar ela. Oh, parece que tá pronto pra cair. Pulo do tigre! Ei, miau, miau! Você não acha que esse cabo é mais gostoso? Tipo um espaguete de ferro? Espaguete de ferro? Soldador, vou consertar. Ryder, eu reconfigurei o raio transformador. Agora ele vai agir como um raio encolhedor. Vamos deixar aquela gata grande pequena de novo. Ótimo trabalho, Shade. Vamos deixar Miau Miau na posição. Tá bem molhado aqui, gata robô. Tá bem úmido por aqui também. Gata capanga, não deixa de acertar. Você não é útil pra mim, pequena. Come o raio agora mesmo. Não liga se eu comer. Se a Miau Miau comer o raio, nunca vamos conseguir fazer ela voltar ao normal. Acabou de ser consertado. De graça! Ei, Miau Miau. Que tal seu petisco favorito? Ah, de nada, Prefeita Goodway. Mas não teríamos conseguido sem o Wild e a Turma Felina. Obrigado, Wild. É o que amigos fazem. E se enfrentarmos um gato robô gigante de novo, vamos miar por ajuda. Oh, tá voltando
cidade. Sky, Leon, preparem-se. Aquele foguete tá indo na direção de vocês. Limpem o caminho. Use sua força pra salvar a caixa d'água! Força do leão! Mais! Obrigado pela ajuda, Leon! Fugiu da gente de novo, Ryder! Nós somos rápidos pra pegar ele, mas não sabemos pra onde ele vai! Eu conheço o felino certo pra ajudar nisso! Shade, consegue chegar rápido aqui? E que tal agora? Nossa, foi rápido mesmo! Shade, preciso que descubra pra onde um foguete fora de controle vai agora. Ah, de novo não. Chase, Wild, fiquem atentos. A Shade tá descobrindo o caminho do foguete. Eu calculei a velocidade do vento, o impulso do foguete e a corrente térmica. O que isso quer dizer? Isso quer dizer que o foguete tá prestes a voltar pra exposição espacial. Indo pra lá agora. Velocidade Gepard. Titia, eu sei que tá preocupada com a galinheta e também estamos, mas... O Gira pra Valer parece tão legal e a Patrulha Canina vai resgatar a galinheta. E eu quero muito ser uma astronauta. Podemos ir no brinquedo? Tá bom, mas me deixem conferir antes. Prefeita Goodway, cuidado! Agora nós temos dois resgates. Shade? Já tô nessa. Parece que o foguete tá a caminho da ponte. Vamos precisar de alguém a bordo pra desligar ele. Wild e Chase, sigam aquele gira pra valer e não o percam de vista. Rory, precisamos das suas habilidades de saltar no topo da ponte. Deixa comigo. Super Sky, vai pra ponte. Você vai precisar dar um super impulso pra Rory. Tô pronta pra dar. Giro! Ele deve passar por aqui daqui a alguns segundos. Rory! Indo pra cima? Vem pra cima! Pulo do tigre! Agora é sua chance, Rory! Se algum felino consegue, é você! Vamos! Do lado do motor. Ryder, estamos bem atrás do gira pra valer. Tá perdendo velocidade. E ele não pode parar de girar, senão vai bater. Temos que fazer girar de novo. Wild, acha que consegue pular nessa altura? Com o super impulso do Super Chase eu consigo. Olha. Aquela colina parece uma rampa perfeita. Vamos lá. Piloto automático. Finalmente tá ficando devagar. Preciso deixar ainda mais rápido, prefeita, pra girar de novo. Segura firme. Próxima parada, exposição espacial. Tá bom, Chase. Sua vez. Você consegue pegar um foguete caindo? Claro que sim! E eu tô falando sério! Força do leão! Estamos chegando! Segura, prefeita! Mais alguns giros e essa viagem acaba! Galinheta! Foi tão legal! A gente pode fazer isso! Eu acho melhor a gente ir até a loja de presentes da exposição espacial. Eba! Obrigada, Super Filhotes e Turma Felina, por salvar a gente! Ah, de nada, prefeita! Sempre que um foguete der errado, é só latir por ajuda! Cabos!
por pouco, né, macaquinha? Ah. Você tá bem, Liu? Sim. Você consegue se balançar pra cá? O teto é muito velho e rachado pra prender com segurança. Acho que a gente tá preso de verdade. Ai, hora de chamar o Ryder. Que bom ver vocês, pessoal! Olá, amigos! Você vai ficar bem, macaquinha! Podem resgatar o macaco primeiro. Mesmo que tenha um rato grande por aqui, em algum lugar... Desculpa não poder ajudar. O teto e as paredes estão muito rachados pra prender direito os meus cabos. Rory, hora de usar a sua habilidade de saltar como tigre. Agilidade de um tigre! Excelente, Rory! É. Sobe nas minhas costas, macaquinho. Vamos dar uma voltinha. Tem certeza de que consegue carregar o macaco e pular de volta pra parede? Aham, mas eu vou precisar de mais altura pra alcançar aquela estátua. Olha, nossos amigos vagalumes estão iluminando o teto. Nossa, eu não tinha visto aquela parte do teto. Consegue alcançar? Dá uma olhada. Vamos pular! Conseguiu! Boa, gata! Belos saltos! Agora vamos ver essa perna, macaquinha amiga! Scanner de raio-x! Ela tá bem, pessoal! Só torcei o pé! Você vai voltar a escalar árvores rapidinho! Buenas notícias! Mais novidades! Aqueles blocos aguentaram a Rory! Então meus cabos devem ficar bem presos neles! Cabos! Consegui! Se prepara, Leo! Aí, vengo! Já vou te pegar! O rato! Ai, ai, ai! Desculpa, rato bobo! Aguentem de mim aí! Resgate gatástico, Rory! Você só tem que ser pulo otimista! Agora, vamos dar um fora daqui antes que o rato volte. Vai! Você e o Tracker vão na frente. Vamos levar a macaquinha. Vou usar minha lanterna pra enxergar as armadilhas. Acho que essa é a última armadilha. Como estão, Ryder? Todo mundo bem aí? Estamos bem, mas a saída tá totalmente bloqueada. Fala pro Ryder se afastar. Ryder, o Leo vai tentar uma coisa. Se afastem da saída. E tampem os ouvidos. E tampem os ouvidos. Espera, quê? Todo mundo, tampem os ouvidos. Fugir do túnel! Tá funcionando. Eu tô vendo os vagalumes lá fora. Vai! Acho que você podia ir agora, Ryder. Isso, e posso tirar a macaca daqui. Que som é esse? Ryder, aquele bloco tá caindo. Vou segurar ele e você tira o Marshall de lá. Com rato ou sem rato, eu tenho uma pedra pra segurar. Força do leão! Cabos! Obrigado, Tracker! Obrigado, Leo! Tá bom, senhor rato! Sobe aí! Leo, eres muito valiente! Você é muito corajoso! Obrigado! E segurar aquela pedra pesada também não foi fácil!